E o vídeo de hoje a gente vai falar sobre a dieta do sêmen. Dieta do sêmen? E o que, que é isso? Para que, que serve? Calma. Vamos por partes. Sim, dieta do sêmen ou dieta para o sêmen. Por quê? Essa dieta, inclusive, está no meu curso de Delícias Orais 2, com as técnicas de garganta profunda e Kung Fu da boca. Interessante, não é mesmo? E por que eu decidi compartilhar? Porque é uma reclamação geral, unânime, entre a maioria das mulheres. Qual é essa reclamação? Não gostar do gosto do esperma e na hora de fazer o sexo oral, o parceiro quer que engole tudo e a pessoa não gosta daquele gosto, então como é que faz? No curso, eu ensino várias formas de se fazer isso. A primeira forma é a dieta do sêmen. Por quê? De acordo com várias pesquisas, os alimentos, eles interferem sim no sabor do sêmen. Então, o que, que vai entrar nessa dieta? Primeiro, o que, que a gente vai tirar dessa dieta? A gente vai tirar o café, a gente vai tirar comidas pesadas, como buchada, feijoada, essas coisas assim, sabe? Essas comidas pesadas e fortes, então a gente também tira. A gente vai tirar também o café e a gente vai tirar também o excesso de álcool. Por quê? Tudo isso deixa o gosto do esperma mais ácido e mais amargo, principalmente no caso do álcool e do café. Deixa o gosto bem amargo. Aí a pessoa pode falar assim, ah, mas como fica amargo o gosto do sêmen? Queridos e queridas, você já tomou um café matinal bem gostosinho e depois de algumas horas, 2, 3 horas, você foi fazer xixi e no seu xixizinho estava com aquele cheirinho de café? Ah, falando pra você entender o que é que eu quero dizer, criatura. Se no xixi fica lá aquele cheiro do café, imagina no esperma se não fica um gosto até amargo. Então fica assim, as pesquisas comprovam isso. Então tira tudo isso que eu falei para deixar o gosto do esperma menos ácido e menos amargo. E agora a gente coloca algumas coisinhas para deixar o gosto do esperma mais doce. Como assim deixar o gosto do esperma doce? Sim, é possível, meus queridos. Utilizando principalmente o abacaxi, o suco do abacaxi, para ser mais exata, com a hortelã, a gente deixa sim o gosto do esperma mais docinho, mais gostosinho. O que mais também a gente coloca? O suco de mamão e o suco de banana. Eu disse suco, suco, suco. Eu não disse vitamina, porque é muito gostoso a gente pegar o mamãozinho, misturar com a bananinha, bater com leite, tomar aquela vitamina gostosa, não é? Delícia! Só que nesse caso do sêmen, a gente precisa é de suco. Gente, é uma delícia! Eu mesma, quando eu li isso, eu fui experimentar principalmente a banana. Se você pega a banana, deixa ela, já corta ela fatiada para depois ficar fácil de bater, e guarda na geladeira, lá no freezer, deixa congelar. Aí depois, no outro dia de manhã, você bate com 200 ml de água, 2 bananas. Nossa, fica um creme gostoso, fica concentrado, não fica aquela água ralha esquisita, né? Não, vai ficar gostoso, muito legal de tomar. E pode colocar, né, umas 2 gotinhas de adoçante ou mel também. Mel também é muito afrodisíaco. E o suco também do abacaxi com hortelã e o mamão. Então, tudo isso, essas 3 coisas, deixa assim, de acordo com as pesquisas científicas, o gosto do esperma, do sêmen, mais adocicado. Então, quando o homem gozar lá na boca da amada, ela não vai ficar lá, né? Porque vai estar gostosinho, não vai ter aquele cheiro ácido, nem amargo, nem aquele gosto. Então, ela vai conseguir sim executar todas as técnicas do sexo oral perfeito, vai conseguir engolir tudo e fazer também a garganta profunda depois disso. Não vai ser legal? Não vai ser o máximo gostoso, super divertido? Uau, vai ser incrível! Eu tenho certeza que a sua mulher corre dessas situações e eu tenho certeza que você também, minha amiga, corre dessas situações quando ele fala: ai, vou gozar na sua cara, ai, vou gozar na sua boca, dá vontade de morrer, não dá? Dava, porque agora, depois dessa dica da sexóloga, você não vai mais ter essa vontade de morrer. Ao contrário, você vai ter vontade sim de chupar tudo, chupar tudinho, deixar esse homem louco pensando, né, no que aconteceu,
porque você mudou da água para o vinho, corria do esperma e agora ama o esperma? Existem também no mercado alguns produtos que prometem sim deixar o gosto do esperma, do sêmen, mais apreciável. Só que esse vai ser assunto para próximos vídeos. E se você ficou curiosa para descobrir todas as técnicas do sexo oral perfeito, do sexo oral inesquecível, eu vou deixar aqui abaixo a descrição do curso do sexo oral da mulher inesquecível e o sexo oral 2 com as técnicas do Kung Fu da boca e o sexo oral da garganta profunda, onde eu entro mais em detalhes sobre essa dieta aí, né, do sêmen. Espero que essa dica seja super útil, super prática. Beijos no seu coração, luz e amor, e até o próximo vídeo.